a TV Baratinga com você aí. Vem como? Uma maravilha. Multidão de pessoas na avenida. É isso aí, muita gente. É que foi para aqui. Aí, a gente está aqui com o vereador Del, presidente da Câmara, vereador Toge, aí curtindo o carnaval. Maravilha! Valeu, um abraço! Emerson e Sandra aí curtindo o carnaval 2018 na nossa cidade. É isso aí, Emerson. Aqui o prefeito com a galera toda aí curtindo o carnaval. Parabéns, parabéns pelo carnaval.